Vai, Petra, já. Vai. Pode ir de boa. Pode ir de boa, pode ir de boa. Pé e bico, filho da peste. Ui, a terremoto aí, ó. Solta, rapaz. Solta aí, Petra. Mandar um alô pra galera aí, ó. Hoje é 16 de outubro, né, Clone? 2022. Tá aqui no mato aqui, ó. Clone velho ali, cor. Galera do grupo aí, ó. Azulão de luxo e criar e preservar. Não vou mandar alusão pra galera não, pra Val, pra Pet, pra Sandrão. Pra Pet tá nervoso, mano? Pet já tá aqui, misericórdia. Cuida, manda um alô aí, ó. O coroa do grupo, o veinho, Val, Guerreiro, Edinaldo. Tem mais quem? Alanzão, Alan Cigano. Pode ficar de lá mesmo. É, rapaz, Alan Cigano. É. Ney. Quem é os outros, rapaz? Seu Antônio Cachorreira. É o nome que só pega, mano. João, tem Joãozinho, Barãozinho, não pode faltar. Dá os pés aí, bota aí nos pés, se pega aí. E o resto aí do grupo aí, que eu esqueci. Tá cheio de canudo, ó. Tá mudando, bicho. Pega nada. Abra a mão perto da galera aí, velho. Aí, e aqui assim, ó, criar e preservar, olha.